tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E agora foi determinado que é para usar máscara, né? Pelo menos aqui na minha cidade tem um decreto que não podemos sair sem máscara e também não podemos entrar em lojas nenhuma sem máscara. Então, eu no outro canal que eu tenho, Elaine Arte Cozinha, eu tenho dois canal, né? No outro é Arte e Cozinha, então o outro é Artesanato e Cozinha. Então, eu já ensinei a fazer as máscaras. Tem três modelos de máscara lá. É só você ir no YouTube, Elaine Arte Cozinha. E lá tem máscara feito à máquina e também máscara feito à mão. Também já ensinei lá a tiarinha, tá? A tiarinha com botão para colocar a máscara. Inclusive, essa aqui é minha. Então, aqui como é um canal de crochê, eu trouxe para vocês os porta-máscara em crochê. Lá no Elaine Arte Cozinha vai sair a aula do porta-máscara em tecido, tá? Em com costura. Mas então, se você só faz crochê, aproveita e já faz. Olha que lindinhos, tá? Ó, além de servir também como uma carteirinha, se você não quer como porta-máscara. É bem legal. Esse aqui, ó, ele serve como um porta-máscara, como um porta-celular e como uma bolsinha. Ou uma bolsinha para celular, né? Então, é tudo a mesma técnica, só que você vai mudando a quantidade de pontos. É, o ponto é bem simples e fácil, e é uma coisa bem rápida que você pode ir lá no meu canal aprender a fazer a máscara, tá? E colocar ela dentro do porta-máscara e vender junto. Você pode colocar umas três máscaras dentro e fazer esse kitzinho agora também para o Dia das Mães, porque as nossas mães principalmente têm que se cuidar, né? Aqui cabe mais ou menos umas seis máscaras, tá? E é bem prático para carregar dentro da bolsa. Assim você nunca vai esquecer da máscara em casa. É o que acontece comigo. Eu carrego a minha dentro da bolsa, então eu não esqueço, tá? Então é bem útil. Vamos aprender? Mas antes disso, não esqueça, dá um joinha, se inscreve aqui no canal, tá? Compartilha esse vídeo com seus amigos, tá bom? Aqui em cima sempre vai aparecer os cards, tá? De outros vídeos meus. E no final desse vídeo também tem os links de alguns vídeos para vocês verem. No final de cada vídeo, de agora em diante, tá? Porque a gente começa a mudar um pouco as nossas atitudes, nosso modo de pensar e a gente quer também melhorar. No final de todos os meus vídeos, sempre vai ter uma mensagem de motivação para você. Então, olha o vídeo até o final, tá bom? Vamos aprender? Bora crochetar! Eu vou ensinar você a fazer essa bolsinha que ficou bem prática. Eu não sei onde é que foi parar a minha fita métrica, então eu vou medir aqui, ó. Essa aqui tem 14 centímetros e meio, tá? E de largura. Deixa eu ver a altura, quanto que eu deixei. 11 centímetros e meio de altura, tá? Então, é isso. Vamos começar? Tá, então, eu vou fazer aqui 15 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. 15 correntinhas. Agora eu fiz aqui as 15 correntinhas, vou fazer mais uma que é a nossa primeira, nosso primeiro ponto da próxima carreira. Tá? Fiz uma correntinha, agora eu venho no próximo ponto, faço um ponto baixo. Um ponto baixo para cada ponto. Então, vocês viram as medidas, tá? Então, dependendo do fio e agulha que vocês forem usar, vai dar outro tamanho. Então, vocês façam correntinhas até essa medida que eu passei para vocês, tá? Eu tenho uma outra medida que depois eu vou mostrar para vocês, um outro modelinho, que também dá para ser a nosso porta-máscara. Agora eu viro o trabalho
Venho aqui na próxima correntinha, faço... Agora eu vi do trabalho, faço uma correntinha para iniciar o próximo, a próxima carreira. Venho aqui dentro do próximo ponto e vou fazendo um ponto para cada ponto. Um ponto para cada ponto, até o final da carreira. Esse trabalho é somente pontos baixos, mas nunca esqueça de fazer uma correntinha para iniciar a carreira, porque é onde o seu trabalho não vai entortar. Tem gente que diz que tem dificuldade com ponto baixo, que ele acaba entortando o trabalho, mas não tem dificuldade se você fizer uma correntinha para iniciar. Seu trabalho vai ficar bem retinho. E tem que dar sempre a mesma quantidade de pontos, tá? Então, agora, ó, uma correntinha e venho no próximo ponto e vou fazendo pontos baixos. E vai ser sempre assim, tá? Sempre pontos baixos. Eu vou fazer mais essa carreira, vou dar a medida para vocês. E vocês só vão continuando até nós dar continuidade ao trabalho, tá? Fazer aqui, já mostro para vocês. Tá? Ó, agora, voltando aqui, nós vamos fazer mais uma correntinha e depois toda em pontos baixos. Vocês vão fazendo aqui por 25 centímetros. Quando tiver 25 centímetros de altura, nós voltamos para continuar. Então, aqui já deu os 25 centímetros, tá? Agora, nós vamos fazer desta forma. Eu vou vir aqui, ó, tá? Nesse primeiro pontinho aqui, vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo, tá? Vou vir aqui no próximo... E vou fazer um ponto baixo. Então, eu vou fazer um ponto baixo para cada carreira, tá? Cuidem para não fazer dois pontos baixos, daí vai entortando, né? É um ponto para cada carreira. Ó. Cada carreira de pontos baixos. Vai ficando desta forma. Eu vou fazendo agora até chegar aqui nesse finalzinho. Então, agora eu fiz até aqui o última carreira. Agora, aqui eu fiz um na última carreira, vou repetir mais um. Nos cantinhos dois, tá? Vou virar. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto. Ó, eu quero fazer desta forma, tá? Mas se vocês não quiserem fazer o ponto baixo todo na volta, não tem necessidade, não é uma coisa que seja obrigatória. Não vai mudar, tá? Então, eu vou fazendo. Agora, eu vou chegar aqui no canto, vou fazer mais dois pontos baixos. E vou fazendo toda a volta até finalizar aonde eu comecei. Tá? Esse fio aqui, ó, a gente tem que arrematar bem depois, tá? Ó, eu vou colocar aqui, ó, ele aqui dentro. Ó, mais um ponto baixo aqui nesse último ponto. Eu vou deixar ele aqui dentro, escondidinho, tá? Eu apertei bem o nó dele, mas o certo seria queimar a ponta. Porque daí ele sela, né, e não desmancha. E assim eu vou fazendo toda a volta, tá? Somente pontos baixos. Desta forma vai ficando, ó, tá? Chegando aqui no final, eu vou pegar aqui, ó, no
primeiro ponto que eu fiz quando eu iniciei, né? E vou arrematar, tá? Então, vai ficar desta forma, ó. Tá? Agora, nós vamos dobrar desta forma, esse lado aqui de baixo, ó. Onde a gente fez o ponto na volta vai ser o direito, e aqui vai ser o avesso, tá? Porque o ponto não fica bonitinho aqui, ó. Ele tá bonitinho aqui. Mas nós vamos virar do avesso, tá? Então, o lado direito vai ficar pra dentro, pra nós fazer a costura, pra ficar mais bonitinho. E mais gordinho aqui dos lados, tá? Você pode costurar tanto com a agulha de crochê, como com a agulha de tapeçaria. Eu vou costurar com a agulha de tapeçaria, tá? Aqui eu vou cortar esse fio, não esquecendo que depois tem que arrematar bem, arrematadinho, pra poder ele selar aqui, tá? Inclusive, eu já vou selar. Esse fio é tipo um plástico. O meu esquerdo tá muito quente. Olha, ele derrete, ó. Daí, ele sela aqui o fio. Tá? Aqui não desmancha mais. Então, agora eu vou pegar um pedaço do fio pra costurar a bolsinha. Tirar um fio grande para costurar toda ela. Vou fazer um nozinho aqui na pontinha. E vou começar aqui embaixo. Aqui embaixo. Ó, aqui. Aqui vou fazer isso aqui, que esse fio ele desmancha muito fácil. Eu fiz nozinho, tá? Mas mesmo assim eu travei ele aqui, ó. Que ele vai ficar pro lado de dentro da bolsa, né? Pode pôr um forrinho, então não vai nem aparecer. Tá? Então agora vai ser assim. Vai ser feito esse zigue-zague. Eu vou pegar esse pontinho do lado de lá com o pontinho do lado de cá. Ó, vocês viram, ó, que eu estou pegando essa argolinha aqui do lado de dentro, ó, tá? E essa argolinha aqui do lado de dentro, ó, uma de cada lado. Tá, agora aqui, ó. Vai ficando, e assim vocês vão dando uma puxadinha, mas não puxa muito para não ficar encolhido. Só pro ponto ficar firme. Ó, esse aqui com esse aqui, ó. Este com esse. Fica bem parelhinha aqui a costura. Agora, esse com este. E do outro lado, vocês vão fazer da mesma forma, tá? É um trabalhinho bem simples, mas muito útil, tá? Muito útil mesmo. E você pode fazer para vender. E se você faz parte do meu outro canal e já fez as máscaras de tecido, vocês também podem fazer a bolsinha de crochê, colocar a máscara dentro e vender o kitzinho, tá? Tá. Então, aqui eu já fiz até o último ponto, ó. Vou passar mais uma vez no mesmo ponto, tá?
Ó, vou fazer isso aqui, ó, passar aqui por dentro, pra deixar bem arrematadinho. Vou cortar um fio maiorzinho pra não voltar o fio, tá? Não desmanchar. Depois eu corto, deixo um pouquinho menor e queimo também, tá? Agora eu vou vir, não sei se esse fio vai dar, acho que dá. Sobrou aqui, vou vir do outro lado e vou costurar da mesma forma. Então, eu vou costurando, depois eu volto com vocês com os dois lados prontinho. Ó, como é que ficou a costura. Fica linda. Então, já costurei aqui, ó, os dois ladinhos, tudo, falta só arrematar os fiozinhos aqui e vou desvirar. Para desvirar, como é um fio bem mais firme, né, eu empurro os cantos primeiro, tá? Daí, agora, eu pego tudo junto e puxo. E depois, a gente ajeita ela, né, porque a gente tá amassando todos os pontos. Tá, deixa eu ajeitar aqui os pontinhos do lado, onde a gente costurou. E ficou assim. Mas, se vocês quiserem deixar do lado onde vocês costuraram, deixa eu ver. Eu acho que ficou até mais bonitinho. As outras que eu faço de fio de malha, de outros fios, eu costuro por dentro. Eu não vou desvirar, porque ficou mais bonita assim, tá? Vou deixar assim mesmo, acabei de mudar de ideia. Aqui tem um pontinho que tá escondido, eu vou queimar ele já pra... Vou puxar ele pra dentro. E vou queimar só a beiradinha dele aqui, ó. Pra ele... Esse aqui é um... Aquele fio que eu fiz o crochê por cima pra esconder ele. Deu. Isso aqui... Aqui, onde tem um nozinho aquele que a gente costurou. Se vocês não querem que fique essa partezinha preta, é só encostar no, na parte azul do fogo, tá? Então, depois vou puxar esses nozinhos pra dentro. Que como eu ia deixar esse aqui do lado avesso, deixei nozinho aqui, né? Mas eu só vou puxar pra dentro depois. Então, vamos dar continuidade. Agora, aqui, eu vou fazer uma certa quantia de correntinhas, que nessa berge eu não lembro mais quanto que eu fiz. Vou fazer aqui, ó. Tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Vou medir mais ou menos nessa aqui que eu já fiz, pra mim ver... Agora, eu não lembro mais quanto que eu coloquei ali. Eu acho que isso aqui tá bom. Vou fazer mais uma. Tá. Agora, eu vou... Vou fazer uma voltinha aqui que passe um botão, tá? Fazer mais ou menos aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou vir aqui na nona correntinha. E vou deixar assim, tá? Aqui vai passar um botão bem grande. Não, vou vir na oitava. Não vou deixar tão grande esse buraco. Aqui na oitava, tá? Tá, então, eu vim na oitava correntinha e agora eu vou fazer um ponto baixo para cada correntinha. E essa parte vai ficar desta forma. Um ponto baixo para cada correntinha... Fazer esse último pontinho aqui também, pra não ficar sobrando nada, tá? Então, ficou desta forma. Agora, eu vou fazer uma correntinha e vou vir aqui, ó,
nesse pontinho. Aqui nesse pontinho. Ai, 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 tá girando o negócio aqui. Tá? Ó. E agora, eu venho fazendo desse lado um ponto para cada ponto também. Deixar só uma pontinha aqui para queimar. Agora, eu vou fazer aqui, ó, um ponto para cada ponto também nessa correntinha que a gente deixou separadinha para colocar o botão. Mas você também pode fazer um outro fechamento, tá? Esse aqui é a maneira que eu fiz, mas você pode fazer também outro que você queira. E vamos fazendo só até lá embaixo, só até terminar essa parte aqui para ficar escondidinho lá embaixo. Se você quiser fazer de outra forma, pode fazer. Aqui é como eu fiz essa minha, tá? Tá, então, ficou desta forma. Vou só emparelhar aqui com mais um pontinho. Eu acho que aqui, ó. Isso aqui não tem receita, não tem nada, tá? Eu fui fazendo, gostei, deu certo, deu. Cerrei, tá? Então, é isso. Crochê é isso. Ficou desta forma, tá? Aqui também eu vou queimar esse fio pra arrematar. Ai, aqui não podia ter cortado. Tá? Não corta aqui que eu esqueci. Com esse mesmo fio que vai sobrar aqui, é onde vocês vão prender aqui, ó. Que daí vai ficar bem mais seguro. E eu esqueci e cortei, tá? Viu como a gente erra? Escolhe o lado que tá mais bonito. Eu vou escolher esse aqui, ó. E daí, vocês vão prender isso aqui atrás, tá? Que pena que eu cortei. Então, agora, eu vou medir bem certinho aqui no meio. Tá? Bem certinho, mais ou menos, aqui. Esse aqui eu fiz bem maior, ó. Deu pra ver que eu coloquei preso aqui embaixo. Esse aqui eu já não vou poder colocar muito. Eu meço aqui, ó, e baixo ele aqui. Então, aqui tá bom. Então, eu vou prender ele aqui na segunda carreira. Tá? É que aquele lá eu também fiz no olho, não contei os pontos. Agora, eu vejo direitinho onde é que tá o meio. Vou puxar esse fiozinho pra dentro, pra gente não se atrapalhar com ele. Vou ter que depois arrumar ele aqui dentro, né? Que eu esqueci e cortei. Não corta, tá? Pega a ponta do fio, deixa um pedaço grande. Você pode cortar, é claro, né, do novelo. Mas deixa um pedaço grande pra costurar no mesmo fio que termina ali. Eu viajei e cortei. E agora já era, tá? Mas eu posso amarrar aqui, ó, aqui dentro e depois arrematar os dois juntos. Acho que vai ficar mais seguro do que fazer nozinho aqui por dentro, tá? Vamos tentar fazer isso aqui. Depois eu vou colocar um forrinho nela, não vai aparecer esse nozinho. Vou deixar o fio aqui dentro para arrematar depois. Então, aqui, ó, eu vou colocar aqui, ó. Que raiva que eu tô de mim mesmo, ter cortado o fio. Viu como a gente
viaja às vezes na maionese, a costura façam como vocês estão acostumadas, tá? Só desde que fique bem no meio e fique firme, para não desmanchar. Ó, vou passar aqui no crochê mesmo, aqui na bolsinha, e daí eu vou achar onde eu vou encaixar aqui. Agora vai ser só mais esse pontinho e deu, senão vai ficar uma maçaroca de linha aqui. Tá? Então, já ficou bem presa aqui. Aqui tem um fiozinho que tá escondido aqui também, vou queimar ele. Esse isqueiro me queima. Deu. Depois eu puxo essa partezinha pra dentro. Só a massa aqui também que já era. Tá? Então, agora eu vou também cortar esse fio que eu finalizei agora. Mas antes de eu cortar, que agora eu não vou viajar... Eu vou introduzir aqui por dentro de alguns pontos, tá? Para poder ficar um arremate mais seguro. Tá, e agora eu vou... Vou cortar aqui. Esse fio também dá pra colar, tá? Uma cola bem boa, tipo a Pegamil. Fica bem resistente. Ó, cortar só um pedacinho e um pedacinho aqui. Vamos arrematar. Eu aperto aqui com a agulha, que já cola tudo. Vira que nem uma cola isso aqui. Ó. Tá. Então, é isso. Agora, eu vou pegar o botão e vou colocar aqui. Tá, já arrematei todos os fiozinhos, tá? E eu tava fazendo isso aqui, ó, com a agulha. Mas eu fiquei com medo de estragar minha agulha. Não estragou, tá? Mas eu fiquei com medo de estragar minha agulha, que eu agora tô fazendo com o final do isqueiro, já que ele é velho. Então, agora eu vou... Deixa eu só colocar aqui meu microfone. Então, agora eu vou colocar o botão, né? Vou medir direitinho onde é que ele vai ir. Né? Ele tem que passar bem apertadinho aqui por dentro para ficar bem firme. Eu consegui um botão igual a esse, que eu achei diferente, bonitinho. Tá? Então, agora eu vou medir aqui
Pode até pegar uma caneta ou alguma coisa para vocês medirem, tá? Mas eu vou colocar a própria agulha no espacinho aqui onde eu vou. Aqui a agulha de costura normal e eu vou colocar o botão aqui, tá? Vou puxar a agulha aqui do outro lado, tá? Então agora eu já sei onde é que vai o botão. Eu vou passar algumas vezes aqui só da linha, tá? Pra ela não escapar na hora de costurar o botão. Deu. Agora eu vou colocar aqui e vou prender aqui. Tá, então, como tá difícil de eu costurar e gravar, eu vou costurar o botão aqui e já volto, tá? Então, olha só. Ó, pronto, né? Aqui já tá o botãozinho, a máscara vai aqui, ó, assim, de ladinho, ou assim, ó. Tá? Das duas maneiras. Fecha o botãozinho e a máscara tá aqui, bem guardadinha. E fica bonitinha, né? Eu não quis colocar enfeite nenhum pendurado aqui, porque como vai dentro da bolsa, pode atrapalhar, ficar enroscando em alguma coisa. Então, eu vou deixar ela somente assim, sem nada de pendurado aqui para enfeitar. Somente assim. Mas, se você quer mais enfeitada, faça com várias cores. Com ponto decorado. Ó, essa aqui vai um botão de pressão aqui dentro, que eu ainda vou colocar. Eu finalizei com o ponto caranguejo. E ainda falta fechar até dos lados, ó. Antes de fechar, eu já fui fazendo esse branco aqui. Ó, essa aqui só vai, a máscara só vai desta forma, tá? Ela não vai dos dois, assim, ó. Ela não vai assim e assim. Ela só vai assim. Da outra maneira, vai ficar muito amassada aqui dentro. E o elástico tem que ir pra dentro da máscara. E aqui vai o botãozinho de pressãozinha, tá? Esse aqui também serve como um porta-absorvente, é o tamanho ideal. Eu fiz só um pouquinho menor, ali tem 15 correntinhas, aqui tem 12. Ó, essa aqui também não finalizei ainda, só tô mostrando pra vocês, eu comecei aqui com pontos baixos, fiz esse ponto aqui de ponto fantasia aqui em branco pra dar um detalhe, e fui continuando, cheguei aqui, comecei a diminuir os pontos, até formar esse bico. Então, agora ela vai ser costurada aqui dos lados e esse bico vai ficar aqui desta forma e aqui vai ter um botãozinho de pressão, tá? E aqui vai ficar fechadinha dos lados. Então aqui também é para a máscara desta forma aqui, ó. Desta forma aqui, ela vai direitinho aqui dentro dessa forma aqui. Você pode colocar várias máscaras também. Esse aqui também serve como uma bolsinha para carregar celular. Tá? Então, tem várias opções, né? Então, obrigado por vocês assistirem até o final. Então, aproveite esse vídeo. É bem simples, mas bem prático. E bem... Agora é necessário, né? Que nós tenhamos alguma coisa para carregar nossas máscaras dentro da bolsa. E ficar mais organizado. E mais higiênico. Ok? Aqui, esse tecido aqui, ele é como se fosse um plástico, né? Esse fio. Então, ele é bem fácil de lavar e higienizar. Se bem que aqui dentro só vai ir as máscaras limpas. Você vai ter que levar um outro saquinho para carregar, para colocar as máscaras quando elas forem usadas, elas sujarem, tá? Não pode misturar limpa com suja. E se vocês querem aprender mais alguns vídeos de máscaras, principalmente de tecido, no meu outro canal, Elaine Arte Cozinha. Lá eu tenho 3 vídeos ensinando a fazer máscara. E aqui neste canal tem o vídeo de crochê, máscara de crochê, tá? Então, ficou bem legal as nossas bolsinhas. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que você tenha gostado, tá?
e que seja muito útil para você. Aproveita e venda, porque como é um valor mais baixo, é mais fácil de vender do que peças maiores e mais caras, tá? Ganhe na quantidade. Aqui já está saindo esse azul aqui com branco, é outro trabalho do próximo vídeo, mas eu não vou mostrar. Se você não é inscrito, se inscreva, compartilhe, ative o sininho que tem do lado, que daí você não vai perder a próxima aula, que o YouTube vai avisar você. Uma mensagem para você. Por mais difícil que algo possa parecer, jamais desista antes de tentar. Um beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!